Fala galera, beleza? Hoje eu tô feliz, tô numa alegria contagiante. Conversei com a minha mãe, ela falou que tá 40 graus aí no Brasil. Eu fui sair hoje cedo aqui na Inglaterra, coisa boa, -5. Eu tô assim numa felicidade que vocês não têm ideia. Galera no Brasil reclamando de 40 graus. E a gente aqui com o carro todo congelado. Olha que beleza. Olha o vidro da frente, que beleza, ó, pra dirigir. -5. Oh, coisa boa. Possivelmente gelo. Dirija com cuidado. E agora, faz como? 40 graus. Aqui, ó. Descongelante. Aí que beleza, ó. Taca produto pra tentar resolver isso aqui, ó. O produto pega, congela também, ó. Uma beleza. Coisa boa. Sair com o carro de manhã, ó. E raspar o carro, olha que coisa boa. Ó, dentro do carro, cheio de gelo. Ó, delícia, logo cedo, hein? Coisa boa. E depois que você descongela o carro, você fica de boa? Obviamente não, tu tá dirigindo do lado direito, do lado errado. Os caras param o carro em qualquer lugar, ó. Que beleza. Aí, ó. Você dirige do lado esquerdo da pista. Tá tudo errado, ó. Lado direito do carro. Troca a marcha com a mão esquerda. Olha aí que coisa boa. Sensacional. Que a gente não faz por dinheiro, velho? E galera, hoje eu trago pra vocês esses dois carinhas aqui. Esse aqui é o ACU 5075B V2 Drácula TEM. Este aqui de baixo, TKL, é o ACU 3087 DS V2. Eu vou trazer no primeiro vídeo o review deste cara aqui. Um teclado bem bacana. Ele é gasket de fábrica. Vem com switches ACU, Yellow, V3, pré-lubados, tem Trimode, tem um RGB bem legal, tanto aqui nas teclas quanto na lateral. Este aqui é um teclado excelente, eu vou deixar os detalhes dele todo originalzinho aí para vocês. No segundo vídeo, a gente vai trazer este cara aqui. Este teclado foi um presente da patroa, um teclado excelente também, eu gosto bastante desse teclado. Vou falar para vocês, ele passa uma sensação de robustez muito grande, também tem switches muito bons, tem uma sensação de digitar muito boa. Então hoje a gente vai fazer o review original desses teclados. No momento que você está assistindo esse vídeo, galera, esses teclados já foram modados, tá? Então eu abri, eu fiz tape mode, eu fiz lubrificação de switch. A gente certamente já melhorou esses teclados. E este é o assunto do meu guia completo com tudo que você precisa saber sobre teclados mecânicos, parte 3 avançado. Então assiste esse vídeo aqui, você vai conhecer o teclado original, do jeitinho que ele saiu lá da ACU, e depois dá um pulinho lá na parte 3 avançado do meu guia de teclados para ver todas as mods que eu fiz aqui e como é que esses teclados melhoraram ainda mais. Galera, dá aquele joia para fortalecer a amizade, comenta qualquer coisa aí, Team ACU, curte o vídeo, se inscreve, dá aquele joinha para fortalecer a amizade. E bora lá. Galera, e agora bora lá pro review desse ACU 5075B Plus
neste tema aqui, Drácula Castle, perfil Asa. Vamos iniciar aqui pela caixa dele. É uma caixa bem bonita, ó. Vamos dar uma virada aqui. Tem um desenho do teclado aqui mostrando quais teclas trocam aqui o Bluetooth. É pareável até com 3 aparelhos. Aqui o Wi-Fi, aqui ligado no cabo. Botões de volume. Este aqui ele está equipado com switches Akko Cream Yellow 3. São switches bem bacanas, a gente já vai dar uma olhada nos detalhes. Vamos tirar, ó, essa aqui, ela tem uma capinha bacana que vai por cima, ó. E aí a nossa caixa da Akko, eu vou jogar essa aqui do lado. Uma caixa aqui bem legalzinha, mas bem padrãozinha, tá? Aqui dentro, pessoal, protetor de plástico. Legal que venha com isso. O manual que está em chinês e inglês. Aqui nós temos um saco de proteção bem comum. E aqui temos essa outra caixinha, onde temos todos os acessórios, o cabo, as keycaps adicionais e tudo mais. Então vamos tirar essa caixinha. Vamos voltar esse cara aqui, vamos fechar essa caixa, remover ela aqui da mesa para abrir espaço e vamos focar neste carinha aqui, ó. Então, abrindo essa caixa aqui, temos um cabo, ele vem com entrada USB para o lado do computador, USB-C para o lado do teclado. É um cabo assim bem basicão, tá, pessoal? Cabo assim bem daqueles bem simples mesmo. O que temos mais aqui dentro dessa caixa? Vamos começar a puxar aqui, ó. Switches adicionais. São 5 switches, tá? A gente vai olhar os detalhes desse switch daqui a pouco. O que mais temos aqui? Ó, agora a caixinha já está vazia. Aqui temos removedor de keycaps com o logotipo da Akko. Temos estas pecinhas em plástico aqui que eu não sei muito bem o que são. Será que são gaskets adicionais para você instalar lá dentro do teclado? Vamos descobrir. Aqui o removedor de switches. E aqui as keycaps adicionais. Eu vou tentar dar um zoom aí, ó. Mas são keycaps bem desenhadinhas, ó. Caso você queira parar o vídeo. Ele tem um tema bem Drácula mesmo. Então achei bem legal. Tem os morceguinhos aqui, ó. Mais um morceguinho, um fantasminha. Uma cruz. Um gato. Outro fantasminha aqui. Uma aranha. E aqui teclas originais, ó, caso você não queira usar esse tema Drácula. Agora vamos trazer o cara principal, que é o teclado aqui. Vamos remover esses saquinhos aqui. Agora, pessoal, vindo para o cara principal, que é o nosso teclado. Primeira observação que eu faço. É um teclado assim pesadinho. Ele é todo de plástico, mas é um plástico assim com uma sensação muito boa. Um pouquinho áspero, ó, mas é um plástico bem legal. Ele parece que quer imitar um aço escovado, sabe? Mas ele é plástico, tá? Atrás, ó, pezinhos com 2 níveis de regulagem de altura. Aqui, uma chavinha para Mac e Windows. Aqui temos o dongle USB, tem um lugar para ele ficar no teclado e é magnetizado, ó. Aqui, ó, temos saída de RGB dos dois lados. Primeira impressão que eu tenho, pessoal, um teclado bem legal. Ele parece ter um perfil de teclas meio alto, ó. Vou dar um foco aí. Ele tem umas teclas assim mais altinhas. Eu acho bem legal.
Mas ele tá passando assim uma sensação de boa qualidade, viu? Inclusive as teclas aqui, muito legal. Vamos começar a remover as coisas aqui pra gente dar uma analisada mais a fundo. Então, primeiramente, ó, tirando uma keycap. Esta aqui é a keycap. Como eu falei, ela tem um perfil um pouquinho mais alto, eu gostei bastante. Aqui dentro, ó, PBT Double Shot. Então a keycap ela é preta, mas o branco aqui ele tá nessa segunda camada na parte de dentro. Muito legal. Vamos tirar uma keycap maior aqui, ó, esta aqui. Que tem um desenho aqui de um castelo, né? Bem bonito, ó, perfil mais altinho. Aqui dentro também Double Shot. E agora aproveitando que a gente tirou essas keycaps aí, ó. Vamos dar uma olhada aqui nos estabilizadores. Olha, estabilizadores de qualidade, tá? Não é aquele estabilizador basicão, não. Vamos tirar uma segunda tecla maior aqui. Tem lube sim, tá, pessoal? Tá bem difícil de ver essa lube lá dentro. Mas ele tem uma lubezinha de fábrica ali sim. E parecem os estabilizadores bem legaisinhos. Eles não estão jogando aqui. Eles estão até que bem presos. Vamos tirar mais uma tecla aqui, pessoal. Para a gente começar a tentar enxergar a placa aqui atrás. Ó, é uma placa de policarbonato. Então mais um ponto positivo. Olha, pessoal, vou falar para vocês que eu tô bem satisfeito. Porque os estabilizadores são bons. Não são aqueles estabilizadores basicões mais baratos. Aqui temos uma placa de policarbonato. Os switches aqui, eles parecem bem premiuzinhos também. Tem uma sensação bem legal. E eu já digo que eles são pré-lubados também, dá pra sentir bem. Ele realmente parece bem legalzinho. Mas vamos remover esse switch, né? Vamos olhar esse switch aqui também. Um switch bem legal, viu, pessoal? Olha, pessoal, que switch bacaninha. Eu acho que eu gostei mais dele do que dos switches da Gateron, tá? Primeiro porque ele tem 5 pinos. Então ele tem os 2 pinos estabilizadores aqui, que dão mais segurança ao switch, né? Ele fica melhor preso. E além disso, o barulhinho dele muito legal, ó. Olha, eu vou falar para vocês que de todos os switches originais que eu peguei até hoje, esse aqui é o que tem o barulhinho mais agradável. Olha, adorei esse switch. E galera, como não poderia deixar de ser, vamos abrir o switch, né? Ele tem o mesmo engatezinho aqui do Gateron, que eu prefiro. Eu acho esse engate aqui bem legal, ó. Você só aperta, ele já levanta, ó. E beleza, galera, vamos tirar a top house dele aqui. Primeira observação que eu faço, ó, a molinha ela é bem alta. Muito legal que esse switch aqui ele tem um pezinho maior, se eu não me engano são 55 gramas. E ele tá pré-lubado de fábrica, ó. Vamos tentar focar aqui. Eu acredito que você tá conseguindo ver na perninha, ó. Ele tá pré-lubado, tá? E é uma lubagem legalzinha, ó. É uma lubagem bem padrãozinho, o outro lado também. A mola é legal, o switch aqui ele é bonito. Ele tem um som bem agradável. Eu vou fazer a lubagem desses switches, que eu sou meio entusiasta, né? Esse teclado ele vai ser feito a mod dele, tá? Mas olha, galera, original já tá bem legal. Olha. Eu virei tão fã desse switch da Aqua aqui, que eu já vou entrar no AliExpress e comprar um cara desse aqui para deixar aqui. Se eu soubesse que era tão legal, pessoal, olha. Nossa, adorei esse switch aqui. Esse switch aqui realmente foi o mais legal que eu peguei até hoje, olha. Tá de parabéns. Vamos fechar ele aqui. PCB de 5 pinos, assim como o switch. Aqui dentro, ó, eu já posso ver que embaixo dessa placa de policarbonato
tem uma outra manta que parece ser de silicone, tá? Ó, ali entre a placa PCB e essa placa de policarbonato, aqui dentro tem uma outra mantinha. Então ele já dá pra ver que ele vem com uma montagem aqui muito legal. Olha, pessoal, vou falar pra vocês que original, do jeito que ele vem, já é muito legal. Ele já vem com switches lubados, ele já vem com estabilizadores lubados. A PCB aqui, uma PCB muito boa, Sulf Facing. Aqui você já vê uma placa de policarbonato. E lá dentro ele tem uma manta que parece ser silicone, eu não sei se é foam. A gente vai descobrir porque esse teclado eu vou fazer a mod dele. Mas assim, se você quiser comprar do jeito que ele tá, ele já é muito legal. As teclas achei muito bacana. Um perfil altinho. Achei assim uma tecla muito legal. Pessoal, só tenho elogios a fazer para esse teclado, tá? Vou falar para vocês que gostei bastante. Bom, galera, e a minha conclusão sobre esse teclado é que é um teclado que vale muito a pena. Eu paguei nesse teclado 46 libras. Eu moro na Inglaterra. Esse valor já tem 20% de imposto. Então eu recebi ele na minha casa por 46 libras. Isso é equivalente a mais ou menos 280 reais. Cara, ele entrega demais, é absurdo para custar 280 reais. Vou falar para vocês que é um custo-benefício. Se você achar ele nesse valor, é um custo-benefício sensacional. Porque ele tem uma estrutura muito boa, ele é gasket mount, ele tem switches lubrificados, Acu V3 Yellow, ele tem estabilizadores bons, lubrificados, as teclas aqui bem gostosinhas, tem um perfil mais altinho. Ele tem assim, galera, tudo que um tecladinho um pouco mais premium pode ter, tá? Nessa faixa de valor, excelente. Ele só não tem um corpo de alumínio, que aí também seria para pedir muito, né? Deixaria o teclado muito mais caro. Pessoal, mas é sensacional. E galera, só mais um adendo, eu vou reduzir a luz aqui pra gente dar uma olhadinha no RGB, tá? Tá aqui o RGB dele, como é que ele fica bonito, ó. É um RGB bem forte, eu gostei bastante. E ele tem uma iluminação lateral, ó. Então isso também é legal.